Tá conseguindo ouvir? Eu escuto grilo, escuto o galo cantando, talvez o ruído das crianças brincando, mas eu não escuto passarinhos. Parece que eles não estão visitando tanto aqui a nossa granja. Então hoje é dia de criar um alimentador de passarinho, pra gente ter esse canto deles que eu gosto tanto aqui perto de casa. Então vamos lá, eu vou hoje contar com a ajuda de alguns amigos pra gente fazer o alimentador de passarinho. Vamos usar uma madeira reaproveitada e vamos ver o que acontece. A gente nunca fez isso, vamos testar, né? Eu acho que vai ser legal. Eu me lembro de na casa que eu morava, toda manhã eu escutava bastante os passarinhos na janela. A minha avó sempre cuidou muito de planta, de flores, e os passarinhos faziam parte desse cotidiano, né? De dia a dia, de estar lá em casa e ouvir eles e ser acordado por eles. Então isso faz muita falta, e principalmente, cara, a gente tem esse espaço aqui todinho. Eles são daqui, então por que não trazer eles mais pra perto, né? Vamos fazer aí o negócio acontecer. Olha aí, galera, os ajudantes de hoje aqui, ó. André e Pedro. Os caras rochedos aí, ó. Por aí. Granja L Rimas. Vão ajudar aí no processo. Mostra aí, bicho. Aí, a gente vai Acorda, sapinho! tirar a casa do sapinho Meu pra amigo. construir a casa do passarinho. Acelerado. Então, vamos lá, galera. A gente tem que planejar. É uma coisa que eu não sou muito bom, é planejar. Mas eu também nunca fiz, então Ele vamos queria ver. ter um filho só. Tá entendendo aqui a ideia? Uhum. Esse aqui é a caixinha pra gente colocar a base. Aqui a gente bota os alimentos e tal. Aí é o desafio, como é que a gente faz o telhado? Eu pensei em subir uma tirinha de madeira aqui, Certo. outra aqui, prender daqui pra lá. E aí a gente usar uma telha que a gente tem ali que é mais flexível e Massa. fecha. Show de bola. Já, e as medidas, tá pensando em quanto? Como é do tamanho de uma folha, ele tem 21 por 30. Ok. E de altura? A altura eu pensei 2 dedinhos Ok. E No máximo. pra cá? pra cá. Um palmozinho. Um palminho. Um palminho desse tamanho? Um palminho desse tamanho. É. Essa Amigo, isso é uma longe. palma de banana, meu amigo. Não é? Uma palma de banana. Olha, galera, o projeto é esse aqui. Vê se ficou bom. Olha isso, no AutoCAD faz sucesso.
Aqui, ó. Ela vai ficar assim. Tá vendo? Vai ser parafusada. Não vamos bater prego não, vai ser parafuso aqui. Beleza? Tá assim, agora a gente vai parafusar para depois fazer o teto e colocar no lugar. Olha o teto. Segura forte, Lulu. Então, pessoal, quase no final, só falta agora colocar o teto aqui, fixar a água dele, o bebedorzinho dele e botar no local que a gente quer, que provavelmente aqui na frente de casa o local que a gente vai colocar, para que eles possam vir sempre e cantar pertinho da gente. Bom, vou fixar aqui a casinha do passarinho, porque ali já fica o quarto que eu durmo, então acordar cedinho com eles cantando ia ser ótimo, beleza? Então essa aqui é a altura mais ou menos. Vou cavar, colocar a estaca, depois a casinha em cima e botar uma comidinha para os passarinhos. Sai da onde? Sai daqui, Cláudio. Sai da onde? Aí pra... Isso aí, pessoal. O projeto ficou pronto. Nossa casinha de passarinho. Os amigos ajudaram bastante, meus filhos também. E a gente gostou do resultado. Em breve a gente faz bem mais para espalhar por aqui, pela granja. E obrigado aí por ter ficado até o final. E até mais.